Lucas Cardoso, R$5 aqui no Superchat. Muito obrigado, Lucas. Ele diz: tio Chico, estou em dúvida da Suzuki Gladius 650, ano 2014, R$35 mil, rodado... Desculpa, eu que falei errado. Ano 2014, está com 35 mil quilômetros rodados, eu que li errado. Ou uma CB500F, ano 2015, com 50 mil quilômetros rodados. Putz. Ai, Lucas. Eu vou dar duas respostas. É difícil essa aí. Sabe por quê? A Gladius é linda. Eu acho a Gladius linda. Ela só tem um ponto negativo. Ela não tem marcador de combustível. Eu já testei essa moto. Ela não tem marcador de combustível. Ela tem só uma... É tipo a Harley Davidson. Eu tenho moto assim, tá, gente? Pra depois dizer, ah, não dá pra rodar, é horrível. Eu tenho a Harley, que não tem marcador de combustível. Ela acende uma luz quando entra na reserva. Convivi com isso. Tô com a minha moto há 4 anos, convivo com isso tranquilo. Então a Gladius é assim. E ela tem uma luz espia que quando entra na reserva ela acende. Eu não sei porque que a Suzuki fez isso. Os japoneses foram pro bar, comeram água e fizeram essa moto. E aí ela tem uma luz espia que acende quando entra na reserva e o computador de bordo lá do painel, ele marca quantos quilômetros você tem de combustível. Entende? Então é uma moto que, de boa, tá? Só tem esse ponto negativo. O resto, ela é linda. Ah, eu não sei, eu tô falando do modelo, tá, Lucas? Eu não estou falando desta unidade que você está olhando, porque a diferença é, eu estou falando dos modelos, eu não vou falar das unidades. As unidades podem estar bem maltratadas, podem não estar bem conservadas, eu não sei quanto é que você vai gastar de pneu, de pastilha, de freio, de manutenção para poder levantar a moto, eu não faço ideia, tá? Então eu estou falando dos modelos, a decisão final é sua. E a Gladius, ela é bem mais bonita do que a SV650, que veio depois. E a grande vantagem desta moto, a Gladius, é que ela tem o motor da V-Strom 650. É o mesmo motor, é a mesma mecânica. Ela compartilha das mesmas peças, é o mesmo powertrain. Ou seja, tudo que a gente sabe de bom da V-Strom 650 está nessa moto. É inquebrável, indestrutível, manutenção ela não é absurdamente cara... É uma moto extremamente econômica, porque é uma moto leve, é bem mais leve que a V-Strom. Eu lembro quando eu testei a SV650, eu enlouqueci, porque na cidade é muito levinha a moto, e o motor é uma monstruosidade para relação peso-potência. Ela é econômica pra caramba, você consegue fazer 24 km por litro. Tanto que a SV650 ela era pau a pau com a MT-07. Então eu fiz um comparativo na época que eu testei a SV650 e era realmente pau a pau. Quando a SV, eu não estou falando da Gladius, SV650 foi descontinuada, se não me engano, em 2018, ela foi vendida 0 km, queima de estoque pela J Toledo, desculpa, R$10 mil mais barato do que a MT-07. Quem comprou em 2018 a SV650 e tem até hoje são pessoas felizardas. Porque essa moto, ela simplesmente... Quem tem, não venda. Fique com essa moto. SV650. Que é a Gladius atualizada. Então, você ouviu só coisa boa, né? Agora eu não sei o estado de conservação dessa moto. Não sei, cara. Tem peça, você não vai se preocupar, porque é a mesma manutenção de uma V-Strom 650. CB500F também, moto coringa, excelente, tem peça, eu não sei se é ABS essa, 2015 pode não ter ABS, tá? Então, se não tiver ABS, não leva não, tá? Não vá sem ABS. Mas assim, é uma moto econômica, manutenção mais barata do que a Gladius, bem mais barata, mais econômica do que a Gladius, mesmas vantagens, só que ela é menos potente. A Gladius, se não me engano, ela tem 72 cavalos, talvez, não, talvez menos. E a CB500F tem 50. A Gladius tem 7 kg de torque, né, 6,9, enquanto a CB500F tem 5, por aí. Então, diferença grande, mas são duas motos excelentes. Qual o peso que você vai ter que ter aí, Lucas, na decisão? Estado de conservação, quanto você vai gastar para levantar a moto, porque moto usada você vai gastar alguma coisa, pneu, pastilha, manutenção, revisão, e para o seu bolso, tá? Eu não vou nem levar em conta a quilometragem, porque as duas estão com quilometragem boa para o ano delas, tá? Aí você que vai decidir, leve para o seu mecânico de confiança. São duas motos excelentes, mas se a CB500F não for ABS, não compre não.